Até o dia de hoje, a Paula deixava de fazer o crime do Padre Amaro? Ela deixava se ela participasse. A tua filha Beatriz é a melhor do mundo. Oh. Para ti, é de certeza. Mas o que olha... é que ela faz que te tira do sério? Quando ela é parecida comigo. E eu aí não sei lidar. Viro as costas e digo, olha, primeiro tenho que resolver o meu problema, depois então vou resolver o problema da minha filha. É teimosa. Às vezes tem algumas dificuldades em voltar atrás, mesmo que saiba que não tem razão. É muito corrula da parte dela, não é? É muito corrula da parte dela. Quanto é que andas a levar para fazer nails e pedicure? Aquilo engana. Efetivamente, eu fiz o segundo pé. O primeiro pé foi a Beatriz que fez. Okay, por causa da barriga que a Paula já não chega lá, efetivamente. Chega. Oh, chega, mas com alguns sons. Depois vens bater à porta a perguntar se está tudo bem. Se o jogo do Sporting com o Benfica, de sexta-feira, calhasse à hora do parto da tua filha, estarias onde? Sala de partos ou no estádio a ver o jogo? Na sala de partos, efetivamente. À rádio, amigos. Dá para ouvir. Que é que nunca perdoarias a alguém? Falhas de caráter é terrível. Uhum. Pessoas que um dia são uma coisa e outro dia fazem exatamente o oposto. F-M.